Você quer leite? Quer? Sim. Ela cresce. Ela não tá deitada ainda. Ô, Miguel, Miguel acordou. Olha quem acordou. Bom dia, Elô. Bom dia, festeira. Estava na onde? Tá dormindo? Ó, oh, gente, isso aqui é um dia pós-festa. Pós-festa. Chegamos tudo tarde ontem. Que horas, amor, que a gente chegou? Umas 3 horas, né? 3 horas, mas aí mudou a hora, né? É, voltou a ser 2 horas. Já passei meio-dia agora. É 11 horas agora. Que horas são? Passa pouco. Deixa eu ver a hora. Nossa, gente. 11h29. Era pra ser 12h30 agora. Só que aí mudamos o horário, né? Voltamos para o horário de inverno. E a Cecília já tá chorando. Viu a mãe dela. Porque me viu. Deixa eu abrir a janela. Ah, eu já vou te pegar. Nossa, os olhos estão cheios de remédio. Eu nem escovei os dentes aí. Nossa, bafo. Ai, pichei, senhor, meu pai. Então, olha quem tá ali, ó. Ó. Oi, mãe, cadê a sandália? Tudo sem sandália. Cadê a sandália? Você gosta de uma festa, hein? Caramba! Eu só vim embora mesmo porque era o jeito, mas aí eu fiquei solto na, dançando lá, você é louco. Foi, foi mesmo. A gente tinha bebido umas 6 garrafas de Aquarius. Que Aquarius, pra só saber. É como se fosse Gatorade, né? É, mais ou menos. Quem é você, menina? É. Como é seu nome? Ó. Eloísa. Eloísa? Ó, o cafezinho da mamãe. Você tomou seu leite? Gente, a Thaís não sabe tomar um café sozinha, viu? Ela toma... Com leite. Ó o tamanho da jarra dela. Meu Mickey Mouse. É, a jarra que ela toma é essa. Ela não toma um copo pequeno. Ai. Então você vai deixar a mamãe tomar leite? Você vai deixar... Hã? Você vai deixar eu tomar um leite, Cecília? Miguel, você já tomou seu leite? Pessoal, o Miguel já acordou. Eu acabei de mostrar ele dormindo, ele já tá aqui na sala. Café. Você pode ficar quieta aí? Não, agora você fica quieta, que se eu tô gravando, você tava aí brava. É, já vai. Querendo mexer na tomada, ó, gente. Oi, pincheixa do papai lindo, é loirinha do pai. Como é que tá tomando leite pra abastecer o seu? Ai, mancinha. Não, é assim. Hã? O leite vem do cérebro. Vem da onde? O cérebro trabalha para produzir o leite, mas não vem do cérebro. Como é que explica aí? O Miguel sabe explicar, gente. Vai, vai, fala de novo. Como é que é, Miguel? Quando é produzido o leite do bebê? A mamãe te falou, a mamãe falou que era o cérebro que faz o trabalho, mas não é ele que produz. Eu vou te mostrar um vídeo que eu fiquei de te mostrar, né? O que vocês estão fazendo? Uma casa. O que você tá fazendo dentro do berço, Miguel? Uma casa. Uma casa? Sim. E o Davi? Por que que o Davi tá chorando? Que foi que ele tá chorando? Que foi, Davi? Que foi que ele tá chorando? O que que você quer? Você quer salgadinho? Ai, ai, ai. Não é hora de comer salgadinho, né, Elô? Não. Fala pra ele que agora não é hora de comer salgadinho. Agora não pode comer salgadinho, papai não tomou.
Então, o papai tampou, minha mamãe tampou um tamanho e um buraco. Eu acho que ele quer ir pra rua. Você quer ir pro parquinho hoje? Olha aqui. Vocês querem ir no parquinho hoje? Sim. A mamãe vai fazer a comida daqui a pouco. Sim. E aí a gente vai pro parquinho. E eu sei tomar tudo com macarrão. Tá bom. Não, a mamãe vai fazer macarrão não. A mamãe vai fazer arroz, feijão e carne. E você levar o Mickey? Pode. Pode levar. Vocês já arrumaram o quarto de vocês? Mas vem ver a casa do Mickey. Eu sei fazer uma cama pra ele. Olha a cama dele. A cama dele é aquela. E essa é a cama do cachorrinho. E eu levo uma boneca. Isso é o Mickey. Tá bom. E também eu não tenho uma mini. Vocês escovaram os dentes? Não. Você escovou os dentes, Heloísa? Mas eu queria uma mini. Você quer uma mini? Sim, eu amo o marido do Mickey. Tá bom. Olha o papai, gente, ó. Olha o papai. Ô, amor. Lindo. Vamos arrumar, né? Ei, vamos arrumar, né? Fogadão. Olha aqui. Acabou de tomar leite com Nescau, só que ele tá me pedindo leite com café, porque ele gosta de café. Isso? E aí ele tá vendo o pai dele tomar leite com café e tá me pedindo. Porque se ele não toma leite com café, ele não tomou leite. Né? Sim. Se você não tomar leite com café, você não tomou leite? Você quer leite com café? Sim? A mamãe vai fazer pra você um leite com café. Ele já tomou. Quem já tomou? Miguel. O Miguel tomou leite com café? Sim, a Elo também. A Elo também? Sim. Ah, e a mamãe vai fazer leite com café pra você então, tá bom? Sim, o papai já tomou. O papai também já tomou? Sim. E você? Não. Não? Você Sim. quer leite com café? Sim. Mãe vai fazer então. Um pouquinho, tá bom? Pode fazer no copo? Uhum. Mamãe, pode fazer no copo? Uhum. Você quer na mamadeira? Sim. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Hein, Davi? Ai, ai, ai. Você quer leite na mamadeira? Mas vai ser só um pouquinho, hein? Você tá tomando leite demais. Vai ter que comprar uma vaca. Sim ou não? Quer? Vamos ter que comprar uma vaca pra ter leite. O que você acha? Vamos comprar uma vaca? Sim. Vamos, pra nós ter bastante leite? Sim. Você vai cuidar da vaquinha? Sim. Tá bom. Toma. Toma seu café.
tô no ritmo de pai, porque é verão ainda. Deixa eu falar, tem arroz que sobrou de ontem. A gente come ou faz outro? Ah, vamos fazer um ovo, não? Domingão, vamos fazer um arrozinho soltinho, não? Sim. Fazer então. Um feijãozinho. Um branco ou não? Vou. Deixa eu pegar a panela do arroz. Onde está? E a panela do feijão. Onde está? Sabe o que eu estava pensando? Quem prepara o feijão. O que você vai fazer aqui, o arroz? Não é muito grande. Ah, não? Então eu vou fazer. Preparar o nosso feijão, sabe? E aqui põe. O quê? Tá pensando em fazer feijão mesmo. Isso é o quê? Pra gente comer à noite. Feijão do outro? Feijão do nosso. Tá, agora sobrou do Dion. Né? Não, mas sobrou. Tem também. Aí tem o feijão. Tá bom, esse foi aqui, ó. Ó, tem esse aí aqui e tem pra. Broca, eu vou pôr água aqui. Né? Põe água. Qual é esse daqui? Esse aqui. Liga lá aquela de trás. Ela tá com fome. Vocês
estão pensando o quê? Uma pequenininha com frango. Come, Lô, come, Lô. Não, não, não. O pai vai te dar agora, peraí. Tem um broco? Mamãe, tem uma com frango. Morde aí, vai, pera, come o broco. Ai, que boto. Morde, morde, bem forte. Morde, morde. Morde, morde. Tá quente? Ai, dá. Morde assim, mano. Vai. E aí, sucrilho? Eu enganei, Lô. A hora de comida na hora de falar. Tá com cachê. For all the times that you ran on my parade. And all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't. But you still hit my phone up, and maybe I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. Agora que eu fiz café, você quer leite com Nescau? Ai, ai. Hã? Não tô te entendendo. E o papai, vai querer café ou vai querer Nescau? Nescau? Sim. Eu acho que o papai vai querer café. Hã? Café. Eu acho que ele quer café. Eu também. Deixa aí, mamãe, dele, pra mim, pro café. Ai. Que paz. Nossa. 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 No quarto dos brinquedos. Cadê ela? Elô! Pega o seu leite? Tá na mesa? E seu bolinho? Pega um bolinho pro Davi também. Você não pode comer, não? Isso é duro pra você, menina. Já quer. Eu acho que ela pode, não tem nem dente. E aí, amor, vamos pro parquinho um pouquinho? Tá bom. Agora, só não tem mais, só tem um pouquinho. Aqui, ó. Que amendoim. Cadê o papai? Chama ela, papai. É, menina do papai, gente. Chama ela. Onde é que é amendoim? Você quer amendoim? Você nem tem dente, menina. Quem vai pro parquinho? Eu. Quem vai pro parquinho? Eu. Vamos só um pouco, hein? Não, muito não, Miguel. Já vai anoitecer. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Não pode a preta, né? Vamos lá no parquinho. Sim.
passear. Todo mundo já tá arrumado? Sim. Vamos pôr a Cecília no carrinho, né? Sim. Olha aqui, gente. A pai fica com toda empacotada. Ela tá empacotada. Toda. Vamos pro barquinho? Vamos? Vamos? Sim. O Davi vai com a moto dele? Sim. E a Ilô vai com a bicicleta? Sim. Vixe, ó a tropa. Engraçado? Vou pegar. E agora, o Davi? Cuidado. Cuidado, Davi. Ei, vamos? Mas devagarinho, tá? Pra você não cair. Olha pra frente, hein? É o que, amor? Mó trânsito, né? Ó, cuidado. Cuidado, hein? Ó, amor, a farmácia tá de... Primeira vez, Jackson. Que eu vejo essa farmácia aberta. De domingo. Com as portas abertas, né? Ó, e o carrinho... Olha que pequenininho o carrinho. Você vai pra rua? Não. Bem pequenininho, né? Olha aqui o corte pequeno.
Vamos pra casa agora? Não. 7 horas, gente, ó. Já tá bem escuro. E essa rua sinistra, hein, amor? No Brasil, uma rua dessa eu passo com medo. Ó o carro, você viu? Vai, Brasil! Que horas são, amor? 7:30. Deixa eu ver que horas são. Vamos ver. 7:21. Jantar, tomar banho. E dormir, né? Que amanhã tem? Que amanhã tem? Escola. Agora a gente vai lá no 24 horas, né, Miguel? Comprar o lanche pra levar amanhã. Porque eu comprei ontem. E o que vocês fizeram? Comeram, né? O bolinho. Agora vamos lá comprar pra ir pra casa, pra gente jantar, tomar banho e ir pra cama. Que amanhã tem que acordar cedo, né? Pra ir pra escola. Olha quem tá ali parado. Esse daí, Miguel, é o pai da Samira, que vai com a Elô na escola. Ele é policial. Pai da Samira? Uhum. Outro dia que você falou que ele estava de morango. Não, pega o de uva. Ai. Aí, o de uva? Eu quero levar um pra mim. Pega mais um. Eu posso pegar um salgadinho pra nós? Aqui. Aqui, dois. Mas eu não quero esse. Vamos.